Bom dia, amigos. Hoje, dia 24 de abril, e a gente mudando um pouquinho da dinâmica através do questionário ali, sobre um vídeo técnico, físico ou um momento engraçado dentro do judô. A opção C, né, que era um momento engraçado, foi a vencedora. Eu vou contar um pouquinho dessa história que ocorreu quando eu servi o exército e nós fomos participar do campeonato dos Jogos Mundiais Militares na Itália. Nós ficamos entre concentração, competição e após a competição quase 20 dias na Itália, né? É uma delegação, é como se fosse uma Olimpíada dos Jogos Militares, né? Com todas as modalidades, e o Brasil foi com uma grande equipe. E lutamos depois, no período que antecedeu, a gente fez a concentração de treinamento, daí depois teve a competição, depois a gente teve ainda um período para passear lá, porque as outras modalidades ainda estavam participando. E no retorno ao Brasil, daí todos já, né, vestidos já com as suas fardas e todos padrão exército brasileiro, né? Eu nem sei se eu posso falar isso e revelar nomes. Então, a gente na época viajou naquele avião do Fernando Henrique, o Sucatão, né? E o Sucatão era um avião que, sabe assim, era espaçoso, tudo, mas vivia quebrando, né? E nisso nós chegamos no aeroporto de Roma, chegamos às 6 horas da manhã, e já estávamos todos embarcados, né? E o avião nada de funcionar, ficamos dentro do avião quase até as 8 horas da manhã. E nada de partir para o Brasil. Nisso, chamaram apoio para fazer aquela arrumação no avião, né? E a gente ficou dentro de uma sala, dentro da base militar, não era no aeroporto de Roma comercial, era uma base militar, uma base aérea. E a gente ali já meio-dia e nada, até que os oficiais falaram: não, vocês podem ir até o aeroporto principal e fazer a refeição de vocês lá, que vai demorar, retornem por volta das 4 da tarde. Beleza, a gente foi para o aeroporto, daí comemos um negócio, tomamos um negocinho lá. E voltamos para a base militar, a base aérea. Embarcamos novamente, daí isso já era quase 6 horas da tarde, né? E o voo subiu. Subiu, mas a gente ia fazer uma parada numa das ilhas, né? Eu não lembro qual, acho que era Ilhas Canárias, na Espanha. A gente ia fazer uma parada de Roma nas Ilhas Canárias para reabastecimento e depois seguiria para o Brasil. E chegando nessas Ilhas Canárias, um calor desgraçado, né? Paramos lá no aeroporto, os oficiais todos desembarcaram, e os soldados, no nosso caso, a gente não podia descer do avião. E lá dentro cozinhando, né? O avião abriu só as portas, né, ali do fundo e da frente, não tinha circulação de ar, a gente não podia descer do avião, e os oficiais lá fazendo free shopping, aproveitando, né? E nessa todos subiram no avião, embarcaram depois de umas 3 horas, eu vi que estava todo mundo feliz, né?
E nós, soldados, estávamos sentados no fundo do avião e esses oficiais nas primeiras classes, lá, os bancos mais confortáveis e os soldados lá no fundo, na econômica, né? Era diferente o avião, mas tinha uma diferenciação de cadeiras, né? E eu tô vendo que estão numa felicidade, né? Dando risada, não sei o quê. Daqui a pouco eu vejo aquela função, né? Os oficiais iam lá no fundo, pegavam a cervejinha na geladeira e não tinha a equipe de apoio, né? Não tinha ninguém que servia lanche, você que servia quando quisesse. Se quisesse beber água, tinha lá, daí tinha alimentação também, né? Mas cada um se servia, não tinha aquela comissão de bordo, né? E nesse vai e vem, os caras foram dormindo, né? E daí eu com mais alguns colegas, né, olhamos lá pro fundo e as geladeiras todas cheias de cerveja. E a gente naquele calor, mais de 4 horas parado lá no avião, né? Eu falei, agora é a hora, né? Vamos pegar essas cervejas aí que eles não vão se acusar entre eles. E daí começamos a tomar a cerveja dos oficiais lá, mas tomamos todas as cervejas. Acabou. Quando o voo já estava quase para chegar no Brasil, os caras foram lá para ver como é que estava a situação, não tinha nada, né? Daí um olhando para a cara do outro, querendo se acusar, mas não falavam nada, porque era tudo oficial. Soldado, todo mundo dormindo, igual os anjinhos, depois de ter mamado a cerveja dos oficiais a noite inteira. Então, essa foi uma história que, além de ser um perrengue, foi muito engraçado, né? Ainda bem que faz tempo, já mudou toda essa comissão técnica das Forças Armadas. Ninguém vai lembrar disso. Um abraço, até logo.